Neste domingo, Cruzeiro será tomada pela glória de Deus. Na MEMP, Ministério Evangélico Marca da Promessa. A poderosa campanha Fogueira Santa. Fogueira Santa. Com o profeta G. Pessoas que estão nos ouvindo, casas, famílias, lares, pessoas estão recebendo unção de Deus. É unção poderosa, é unção grande, é unção de um poder de Deus, é unção da graça, é unção do livramento, é unção da cura, é unção do milagre, é unção da prosperidade, é unção da alegria. Deus está derramando. Diga glória a Deus. Com a presença especial do Charles da Rocinha, pregando e adorando a Deus. O Deus de promessa está neste lugar. Está neste lugar. Está neste lugar. Venha e receba o seu milagre. Domingo às 9 da manhã e às 18h30. A poderosa campanha Fogueira Santa. Rua Jorge Tibiriçá, 1065, no centro da cidade de Cruzeiro. Venha, Deus tem vitória para você.